Tem para a organização, para a área de recursos humanos, que é essa multinacional americana, e é onde tinham algumas pessoas de fora, mas principalmente meu contato era com o pessoal da área lá fora. Então, eram trocas de e-mails, eram calls, e eu posso dizer com certeza para vocês que o inglês de fato me deu grandes oportunidades, porque foi neste momento que eu, como na minha área, a minha gestora não falava inglês, era eu quem reportava os números para fora, eu tive a oportunidade de fazer a primeira viagem, né? E aí foi excelente. E depois disso, eu hoje não estou mais nessa organização, eu fiquei 10 anos lá, e aí eu fui para uma outra organização hoje, que é essa que eu estou agora, que já fazem 7 anos, né? Eu até brinquei com o Flávio, gente. Eu falei, olha, você não vai ficar me fazer falar inglês, né? Porque o meu inglês não é bonito. Mas o mais importante que eu ouvi do Flávio quando eu estava fazendo aula com ele era que eu precisava me fazer entender e entender o que o outro estava dizendo. E isso foi muito forte para mim, porque eu falava, poxa vida, né? Às vezes eu não, eu, às vezes a gente tem esse medo de falar, porque quer falar quando tiver bonito, perfeito, e não se comunica. E hoje eu falo com pessoas do mundo inteiro. Eu tenho calls. Ontem tive uma call com pessoas da Índia, pessoas da China, França, Estados Unidos. E não vou dizer para vocês que eu entendo 100% às vezes que eles estão dizendo. Às vezes é uma fluência diferente. Mas eu não tenho medo e eu pergunto, olha, sorry, não entendi, né? Você pode me repetir? Ou deixa eu ver se eu entendi o que você tá falando isso e aquilo? E a comunicação foi. O que eu queria comentar é que às vezes a gente acha assim, poxa, mas eu não tenho nem graduação, né? E por que que eu vou fazer o idioma? E já algumas pessoas já me perguntaram, ó, tô em dúvida em fazer. Sei lá, essa pós e o idioma, tenho dinheiro para isso, o que que você me aconselharia? Eu ia para o idioma, porque eu já vi várias vagas que você não precisa de curso técnico, de uma graduação, de uma pós, mas idioma você consegue ganhar uma vaga. Então, por exemplo, as empresas asiáticas, né, que falam japonês, chinês, são empresas que geralmente têm os expatriados e as pessoas só falam aquela língua ou o inglês. E falar essa língua diferente, ou falar essa língua que seja comum naquela organização, traz um ar de muita confiança. Então, eu tenho colegas hoje que não são formados, que têm um curso técnico especialista, mas que têm o japonês, por exemplo, e consegue se dar super bem na carreira, no que ele se propôs a fazer. Então, enfim, eu sou fã de falar que o idioma, de fato, é algo que ajuda a gente a desenvolver. Por último, Vou dar duas dicas aqui, Adriana. Deixa eu mostrar para o pessoal aqui, ó. Esse daqui eu usei até nos posts que nós fizemos. É uma dica que fala que falar inglês é mais importante do que nunca para conseguir um emprego. Você acabou de dizer isso, né? Você acabou de afirmar isso. Opa, deixa eu mudar a tela aqui, né? Se eu não mudar a tela, vocês não veem. Aí, agora vocês estão vendo. É essa daqui, ó. Em 10 anos, todas as vagas de emprego vão existir, vão exigir inglês, aponta a pesquisa. E essa daqui me chamou bastante atenção porque ela é de 2017. Então quer dizer, agora só faltam 7 anos, né? E aqui ele mostra, ó, as coisas que você precisa ter. Eu vou colocar esse link aqui para vocês, tá, gente? Para vocês poderem acessar e ver. Ele mostra exatamente essa questão. Então, em 10 anos, muitas vagas elas vão, praticamente todas as vagas vão exigir isso. Eu acho que já é uma realidade de hoje. Você não concorda, Adriana? sim, muito, muito forte. É. E que falar inglês é mais importante do que nunca. E você disse isso. Se a pessoa for fazer uma especialização, um MBA, alguma coisa, e o inglês, que faça o inglês, não é verdade? Se tiver que optar, né? Se tiver que definir para onde vai o teu investimento, sim, óbvio que os dois são muito importantes. Mas eu hoje daria essa dica. E eu vou dizer que eu já perdi oportunidades de trabalho, porque todo mundo olhar para mim e acredito que eu falo japonês.
Eu já comecei a estudar e não voltei. Mas eu já perdi oportunidades de trabalho por não falar japonês. Adriana, o que que você acha que vai ser do idioma nos próximos anos? Para mim hoje já é mandatório, né? A questão do inglês, principalmente. E os demais, eles só vão agregar. Então, assim, essa crescente de que hoje precisa do inglês, ela não diminui, Flávio, ela só aumenta. Então, o que vai acontecer é que esse mandatório, assim, que já é algo que precisa, vai ficar gritando. Então, de fato, para todos os tipos de coisas que nós precisarmos, com toda essa tecnologia que nós temos, então, hoje nessa quarentena, se a gente for ver bem, Microsoft Teams, Zoom, sei lá, todos os outros aplicativos, né, com nomes em inglês, então, para tudo, eu vejo que só vai aumentar o que hoje, para mim, já é mandatório, só vai aumentar.